A minha satisfação é dupla, porque pediram-me para que falasse Celso Furtado. Celso Furtado, o mestre de todos nós. Assim está escrito na placa que descerramos na ocasião da concessão do título de doutor honoris causa a Celso Furtado na Unicamp. Bom, primeiro eu devia e devo, acho que deva, situar Celso Furtado dentre os principais intérpretes do Brasil. Partamos do que? Coisa mais básica. Oliveira Viana. Nasceu em 1883, em Saquarema, no estado do Rio de Janeiro. É o mais velho, é o da primeira geração. Gilberto Freire, Sérgio Buarque e Caio Prado nasceram logo no começo do século XX. São a segunda geração. Gilberto nasceu com o século, em 1900. Sérgio Buarque, de Holanda, nasceu em 1902. Caio Prado nasceu em 1906, se não me engano. Celso Furtado, portanto, e Florestan Fernandes, que são da década de 20, do início da década de 20. São a terceira geração de intérpretes do Brasil. Há coisas que, na verdade, os aproximam e há coisas que os separam. Claro que todos vão à história, de maneira diferente, com problemas diferentes. Oliveira Viana vai à história para pensar uma questão central. Qual é essa questão central? Problema da soberania do Estado, ou se quiserem, da constituição do Estado moderno no Brasil. Ele vai através da sociologia política e da sociologia do direito. Gilberto, ao contrário, está interessado em uma outra questão chave, problema da identidade nacional. Vai à história também com outras ferramentas. A filosofia da cultura de Nietzsche, a sociologia de Simmel, Freud, seguramente. São os três grandes autores dos quais se vale, além, evidentemente, do seu treinamento em antropologia. Sérgio Buarque vai também à história. É difícil dizer qual é o problema central de Sérgio Buarque. Tenho para mim que o que amarra a temática de raiz do Brasil aos seus livros posteriores, já historiador, Visão do Paraíso, Caminhos e Fronteiras, etc. É a ideia, é a busca do espírito do capitalismo no Brasil que ele identifica como espírito da aventura. Todos vão à história. Furtado também. Florestan também. Florestan também. Especialmente na sua grande obra, Revolução Burguesa no Brasil. Todos vão à história. Isto os une e isto constitui a tradição do pensamento social brasileiro, que talvez esteja se perdendo nessas últimas décadas.
lamentavelmente. É claro que há coisas que os separam. A lei, é claro, das problemáticas distintas de cada autor e das ferramentas ou inspirações teóricas de cada um. Há dois campos claros. Há dois conservadores, Oliveira Viana e Gilberto Freire, e os outros quatro estão em outro campo, que é o campo progressista. Oliveira Viana é conservador por suposto, não só porque seja autoritário, não é isso o problema, é porque Oliveira Viana tem horror ao capitalismo. Isso fica claro em alguns livros que publica, que são publicados depois da sua morte. Capitalismo para Oliveira Viana é igual a mamonismo, a adoração do dinheiro. Gilberto, por suposto, é um conservador, como Oliveira Viana. Também tem horror ao capitalismo. Seus valores são outros. Ao invés do valor do trabalho, o valor do ócio. Ao invés do valor do ascetismo, o valor da espontaneidade dos sentidos, etc. Os outros quatro não. Caio, Sérgio, Florestan e Celso estão neste campo que eu disse que é o campo progressista. Todos querem sepultar o passado, enterrá-lo. E, na verdade, todos almejam integrar o Brasil nas correntes do processo civilizatório moderno. Há diferença? Sim, claro. Caio é marxista. Celso Furtado tem horror ao marxismo. Sérgio Buarque é um socialista democrático. Caio é um comunista. Florestan, primeiro, um democrata radical, depois um socialista radical, mas pouco importa para o que eu estou dizendo aqui. Este conjunto se opõe ao outro, aos dois mais velhos, Oliveira Viana e Gilberto, conservadores, se opõem Caio, Sérgio, Celso e Florestan. Isto posto, tomemos uma coisa que o Dr. Celso sempre disse aos seus amigos. Ele disse, quando eu comecei a estudar economia, as minhas convicções já estavam estabelecidas. Celso Furtado nasceu na Paraíba, no sertão da Paraíba, numa cidade chamada Pombal, que eu conheço. Está ao lado de Patos e de Souzas. É no sertão da Paraíba, mas ao mesmo tempo é num microclima muito especial. Seu pai era um juiz de direito. Sua mãe, de uma família de proprietários rurais. Ele disse, meu pai era juiz. E muito engraçado, mano, porque ele combinava seu caráter de maçom com o fascínio pelo positivismo. Uma coisa absolutamente... Só o Brasil produz essa... Maçons, em geral, são liberais. O ser liberal, evidentemente, pelo menos politicamente liberal, que é do que se trata, casa muito bem com a função de juiz. Perfeitamente bem, com a ideia dos direitos, etc, etc. Mas, agora, o positivismo é que... Como é que vai juntar com isso? E ele me disse uma outra coisa, uma outra vez. Ele disse, olha, o livro que me impressionou mais quando eu era adolescente, no começo da juventude, foi o Catecismo Positivista. Catecismo positivista, que era uma espécie de catecismo, de resumo do positivismo,
para proceder à doutrinação, evidentemente contraposto ao catecismo católico, aquele que, qual eu aprendi, minha base do catolicismo, é cristão, sim, sou cristão, pela graça de Deus. Né? O catecismo positivista era outro. Na verdade, é a ideia de sociedade industrial como aspiração, como forma superior de vida. A ideia, na verdade, de ciência como uma espécie de suporte da sociedade industrial. É a ideia, na verdade, que conflitos sociais têm que ser mediados pelo Estado. Tudo isso está lá no Catecismo Positivista. Como Furtado depois combinaria isto? Já dou a chave. Ele pensaria no planejamento democrático. A partir das suas leituras desse maravilhoso livro de Karl Mannheim chamado Homem e a Sociedade numa Era de Reconstrução Social. Mas, de qualquer maneira, outra coisa que se lia na casa do juiz, história. A História Geral de César Cantu, 20 e tantos volumes. Ele leu. No Sertão, ele diz: eu tenho horror do que vi. A miséria está ali presente, a distância entre a vida e a miséria é enorme. Não. Basta chover ou não chover. Miséria, desigualdade terrível, prepotência dos poderosos, corrupção. Ele diz: eu sempre mantive um pé atrás contra o Estado, porque sempre identifiquei o Estado forte, digamos, para cortar a prepotência e a corrupção. Celso Furtado, é claro, vai. Quem queria ir para a área de humanas se dirigia, evidentemente, para o estudo do direito. Ele foi fazer direito na velha faculdade de direito, o Recife. Mas nós estamos quando? Vejam bem. Ele é de 20, entra na faculdade, já na guerra. Começo da guerra. Na faculdade de direito, o Recife. Que é um centro intelectual importante e um centro onde sempre, tradicionalmente, fervilham ideias. Tem uma faculdade de muito bom nível. Ora, os senhores imaginem jovens, o que é que se discute dia e noite? A guerra. Guerra. O que é que se discute? A guerra. Nazismo, fascismo, os aliados, a entrada ou não dos americanos na guerra, depois, os comunistas. O interesse maior de Celso Furtado, e é se notar, pelo New Deal. Celso Furtado, estudante de direito, começa a ler alguns livros de discussão do New Deal. Roosevelt. New Deal. E Furtado tem uma posição tão firme se apresenta para lutar com o Pracinha na Itália. E vai para a Itália. Então, senhores, vejam que esse período é o período decisivo onde as escolhas, onde os valores, na verdade, se enraizam e as escolhas sociais e políticas se firmam.
furtado-lhe alguma economia, uma outra coisa. Mas um homem já, quando termina a guerra, com uma bagagem cultural, de cultura geral, bastante apreciável. Bastante apreciável. Lê de tudo. Lê economia, Adam Smith e Ricardo, ele leu na faculdade de Direito. Karl Mannheim, ele leu na faculdade de Direito. Max Weber começa a ler. Então, quando chegamos no fim da guerra, Furtado já tem, diz ele com toda razão, se as minhas convicções já estavam estabelecidas. Que convicções eram essas? Que era necessário retirar o país do atraso econômico medonho em que ele ainda se encontrava? Que era preciso, na verdade, uma sociedade mais igualitária, mais homogênea, ele diria depois. E que a democracia política era um valor fora de questão. Industrialização, traduzimos depois, distribuição de renda, um mínimo de igualdade, veremos o que isso significa, e democracia política. Ele dizia que essas três coisas já estavam fixadas quando eu fui estudar economia. Quando termina a guerra, evidentemente, ele tracinha a volta para o Brasil, mas resolveu voltar à Europa para começar a ver como é que se daria a reconstrução europeia. Viaja um ano, vê barbaridades. A terrível miséria europeia, né? Pós-guerra, imediato pós-guerra. E aí sim resolve fazer economia. E vai para a Universidade de Paris. Lá assiste vários cursos importantes sobre comércio internacional, sobre história das ideias econômicas, um curso sobre Marx bastante interessante, assim por diante. E volta. Estamos em 1949 e volta. E aí vai se dar, um pouco mais adiante, o seu encontro com outra figura extraordinária numa instituição que teve uma importância decisiva. Falo, evidentemente, de uma instituição, a Comissão Econômica para a América Latina, CEPAL, e de uma extraordinária figura, foi o maior economista latino-americano de todos os tempos, chamado Raul Prebisch. Prebisch era um economista ortodoxo. Na crise de 29, ele diz, eu fui mudando porque eu vi que todas as receitas ortodoxas não davam certo. Não foi, ele diz, eu não mudei de posição porque li outros livros, é porque eu estava operando a política econômica e fui vendo que aquilo não ia para lugar nenhum. Então fui mudando. Eu fui ficando protecionista, e aí vai. Quando a CEPAL é criada, Prebisch é convidado como consultor. Ele é oferecido o cargo de secretário-geral, ele não aceita. Prefere ficar como consultor. Mas vai fazendo alguns trabalhos, mas a uma certa altura ele aceita ser secretário-geral da CEPAL. Prebisch. E aí escreve o famoso Estudo Econômico da América Latina, em 1949. É um marco. Talvez o marco maior do pensamento latino-americano, econômico. Pois bem,
furtado, que tem essa trajetória, vai se encontrar com Prebisch na CEPAM. É o maestro. Pois bem, Furtado se encontra com Prebisch. O que é o Prebisch? Visão centro-periferia. Ele diz, há um centro capitalista e uma periferia. Nós estamos na periferia do capitalismo. Ele diz, o desenvolvimento da América Latina guiou-se por um modelo de exportação de produtos primários, alimentos e matérias-primas. Isto não vai. Isto entrou em crise definitiva. E mesmo que não tivesse entrado, não tinha nenhum destino. Só nos resta fazer a industrialização. Mas a industrialização quem faz? Ele disse, o setor privado, infelizmente, não pode liderar a industrialização. A industrialização tem que se fazer sob a liderança do Estado. O que não quer dizer empresa estatal, estatização, esse besterol todo, né? Não se trata disso. Trata-se, na verdade, de que o Estado tem que liderar a industrialização porque o livre jogo das forças de mercado não é capaz de produzi-la. Pois bem, Furtado, que tem esse caminho, para voltar aqui o nosso tema, se encontra e se torna funcionário da CEPAM. E é lá que ele começa a desenvolver o seu pensamento próprio. Claro que, em cima, coisa que ele sempre reconheceu, porque é um homem honrado, em cima do pensamento de Prebisch. O pensamento de Prebisch, na verdade, é uma das bases da reflexão do Furtado. A outra base é, na verdade, o que eu disse, que aproxima todos os autores e intérpretes do Brasil. É a tradição do pensamento social brasileiro de ir à história. Se eu juntar a economia política da CEPAL com a tradição do pensamento social brasileiro, que é a tradição, na verdade, de compreender o presente como um momento de uma história de longa duração, eu terei o pensamento de Furtado em embrião. A partir disto, ele desenvolve com genialidade a sua reflexão em duas direções principais. Primeira direção, uma teoria do subdesenvolvimento. Segunda direção, uma reflexão sobre o desenvolvimento econômico brasileiro. Os dois grandes livros de Furtado, foi pelos quais eu me interessei por economia, lendo esses dois livros. Já na Faculdade de Filosofia, um livro chama-se Desenvolvimento e Subdesenvolvimento. O outro se chama Formação Econômica do Brasil. Furtado escreverá muitos outros livros, mas esses dois é que verdadeiramente entrarão para a nossa história. Duas direções, evidentemente, complementares. Para pensar o Brasil, é preciso pensar o problema do desenvolvimento e do subdesenvolvimento. Bom, vamos tratar de ver do que se trata. Aonde está a originalidade? Vamos ver a coisa mais geral. Nesse momento, o pensamento crítico latino-americano, e no mundo, é dominado por um marxismo vagabundo, de quinta categoria, especialmente no que diz respeito à economia. Não há, propriamente, um pensamento econômico marxista desenvolvido. Pois bem, portanto, que não tem nenhuma... morre de amores pelo marxismo, vai desenvolver
um pensamento geral sobre desenvolvimento e subdesenvolvimento de uma qualidade muitíssimo superior à qualidade do debate corrente. O ponto de partida de Furtado é o seguinte, economia política clássica, Smith e Ricardo. Qual é a ideia? É a ideia de excedente econômico. Como é que o excedente econômico é definido? Como uma diferença entre o consumo essencial e a renda. Isso depois terá repercussões que eu vou dizer aos senhores quais são. Segundo passo, ele diz o seguinte, há duas maneiras de acumulação. Uma maneira extensiva e uma maneira intensiva. Essas são as categorias que ele usa. Extensiva é o seguinte, é a expansão horizontal. Essa expansão horizontal se dá, na verdade, como? Pela incorporação de áreas, uma incorporação gradativa de novas áreas ao comércio. Ele diz isso vem desde a antiguidade, que é verdade. O capital comercial, o comércio, vai penetrando, vai diferenciando a sociedade, multiplicando a troca, a divisão do trabalho, produzindo excedentes comercializáveis, mas é horizontal. Ele diz o que diferencia o capitalismo de tudo que veio antes, corretamente, é o seguinte, a acumulação de capital é intensiva. Isso, antes de tudo, porque o capitalismo produz uma revolução industrial com a criação da fábrica, com a criação no setor de produção, de bens de produção, etc., etc. Quando ele traz para a América Latina, ele vai dizer o seguinte, que tipo de acumulação nós tivemos? Tipo de desenvolvimento nós tivemos? Antes de tudo, extensivo. Extensivo. Posso pensar no açúcar, no ouro, depois no café, se eu quiser pensar na coisa brasileira. Só a industrialização é que automatiza o desenvolvimento, se quiserem assim. Só a industrialização. A visão que ele tem da acumulação extensiva, e aqui temos outra influência enorme sobre o Furtado, que depois eu vou voltar várias vezes a falar dela, é uma descrição keynesiana. Eu diria, sem qualquer maldade, é quase um keynesianismo de manual que está lá em desenvolvimento e subdesenvolvimento. Esse esforço vai desembocar no quê? Ele disse que um país subdesenvolvido não é apenas um país atrasado. É o outro lado da medalha do desenvolvimento do capitalismo. Não há países adiantados e países atrasados. Há países desenvolvidos e países atrasados. Há países desenvolvidos e há países subdesenvolvidos, que estão submetidos a uma divisão internacional do trabalho que os mantém nessa posição subordinada. Ora, não era nada trivial dizer isso. Centro, periferia, desenvolvimento, subdesenvolvimento, dominação, subordinação, lugar subordinado na divisão internacional do trabalho, é preciso romper com a divisão internacional do trabalho para promover a industrialização. Só a industrialização é capaz de levar a liquidação da miséria e a constituição da nação. Sim, constituição da nação. Porque todos os nossos intérpretes, os que queriam sepultar o passado, não os conservadores, estavam pensando, na verdade, na constituição da nação. Não é isso. Tratava-se disso. Isto é, se os senhores quiserem, eu simplificando muito,
Todos queriam transformar o Brasil numa nação moderna e num país decente. Era isso que eles queriam, só. Só isso. Não era muito. Há um capítulo especialmente em desenvolvimento e subdesenvolvimento, que é modelar, chamado processo histórico de crescimento. Maravilhoso. Maravilhoso. Ele trata, na verdade, de assentar, portanto, algumas ideias em relação à teoria do subdesenvolvimento. De outro lado, formação econômica do Brasil. Aonde está a genialidade de formação econômica do Brasil? Verdadeiramente genial. Onde é que está a originalidade? Está no seguinte. Em aplicar a dinâmica keynesiana aos processos históricos. É esta combinação que é absolutamente genial. A industrialização brasileira era pensada, evidentemente, à moda de Prebisch, com uma industrialização por substituição de importações. Com duas fases, uma fase de substituição extensiva de importações, que é a fase do começo, que é a substituição de importações de bens de consumo leve, de alguns insumos menos importantes, de alguns bens de capital leves, e a fase seguinte, a fase de substituição intensiva de importações, que era automobilística e a indústria de bens de capital. Elétrica pesada, bens de capital seriados, petróleo, etc. Quando Furtado publica Formação Econômica do Brasil em 59, o plano de metas já está em andamento. A industrialização já está vitoriosa. Ela tem problemas, mas ela já está vitoriosa. São chamados 50 anos em 5 do Juscelino. 50 anos em 5. Foram mesmo, 50 anos em 5. Foram mesmo. Furtado participa? Sim. E aí vem o homem público Furtado, que entra no BNDE. Ora, aí acontece a tragédia, que foi a chamada Revolução 64. Foi um golpe que interrompeu o processo democrático, caçou e exilou Celso Furtado. Furtado sai do Brasil, é obrigado a sair. Tem um comportamento de uma dignidade extraordinária no momento do golpe. Ele é superintendente da Sudene. Sai, vai aos Estados Unidos, país pelo qual ele não tem nenhuma simpatia. Evidentemente, o American Way of Life é exatamente o oposto dos valores que ele cultiva. E vai para a Europa. Passa no Chile, na CEPAL. E depois vai para a Europa e se instala em Paris. E aí se inicia uma nova etapa do seu pensamento, que é uma etapa de crítica à sociedade, à economia e à sociedade brasileira que resultaram da industrialização. Ele diz o seguinte, olhando já o resultado da industrialização, isso é o Brasil pós-1960. Ele diz, olha, a industrialização aqui foi adiante, é verdade, mas nós continuamos subdesenvolvidos. Agora eu vou explicar um pouco isso que eu passei muito de leve, propositadamente. Continuamos subdesenvolvidos o quê? Porque o subdesenvolvimento se caracteriza, antes de tudo, por um desequilíbrio social gravíssimo, pela exclusão social das maiorias. Somos, ele diz, um subdesenvolvimento industrializado. Somos subdesenvolvidos assim, porque as sociedades não são homogêneas. A ideia de desenvolvimento infurtado, portanto, pressupõe um mínimo de igualdade social. Presta atenção. Vamos voltar ao que eu disse no começo, rapidamente. Só é desenvolvida uma sociedade minimamente igualitária.
O que é uma sociedade minimamente igualitária? Ele diz uma sociedade minimamente igualitária é uma sociedade que supriu todas as necessidades básicas de todos. Ele diz, aqui não foi. Aqui nós tomamos outro rumo, ele diz. Por quê? Porque nós diferenciamos o consumo de alguns antes de suprir a necessidade de todos. Verdade. Aí ele diz, o correto seria primeiro suprir as necessidades básicas de todos. Necessidades, aliás, são direitos. E depois diferenciar o consumo, se fosse possível. Ele diz, nós, na verdade, optamos, entre aspas, evidentemente, por um estilo de desenvolvimento excludente e concentrador de renda. Podíamos ter, ele diz, optado por um outro estilo de desenvolvimento includente e mais igualitário. Que criasse o quê? Uma sociedade homogênea. O que é que, no fundo, é uma sociedade desenvolvida? Ele dizia uma sociedade minimamente homogênea. Furtado não é igualitarista radical, não. Mas minimamente, ele diz, a sociedade tem que ser homogênea. O que é que ele está olhando? Os países centrais. Vamos voltar agora. Agora vocês vão entender com mais precisão o que eu estou falando, estava falando atrás. Quando todos os quatro, Celso, Florestan, Caio e Sérgio Buarque, pensam em enterrar o passado para construir uma nação moderna, o que, é que eles estão pensando? Seguramente uma industrialização. Por quê? Não se faz uma nação moderna sem uma base produtiva forte. Estão pensando no quê? Um mínimo de igualdade social. Pelo menos esse é o denominador comum. O Celso Furtado acredita, tem como valor a democracia política. Caio já não. Mas, de qualquer maneira, essas duas coisas são o denominador comum deles. Como Sérgio Buarque, que é um socialista democrático. Furtado diz, a desigualdade se aprofundou porque nós montamos indústrias com muita intensidade de capital, com muita máquina, que emprega pouco. Não se trata disso. Trata-se, na verdade, antes de tudo, de duas coisas, que, aliás, ele sabe também, mas não articula perfeitamente bem. Nós não realizamos uma reforma agrária. Isso teve uma consequência no Brasil. O Brasil é o último país do mundo que ainda fala em reforma agrária. É uma coisa de louco isso aqui. Coisa inacreditável. Ninguém fala em reforma agrária, todo mundo já fez. O último que fez foi a Coreia, nos anos 60. Não há país decente no mundo que fale mais nisso. Ora, não fizeram reforma agrária. O que, que acontece? Só para vocês terem uma ideia, não me lembro as cifras, mas alguma coisa entre 50 e 60 milhões de pessoas foram jogadas nas cidades. Isso significa o mercado de trabalho frouxo, salários básicos baixos. Ao mesmo tempo, grande empresa, diferenciação de salários, etc. E a ditadura, que cerceou o poder sindical. Então, nós fizemos uma economia de baixos salários e uma diferenciação de renda absurda. Então, Furtado olhou isso e falou, negócio feio. Por quê? Porque uma parte da sociedade, que está integrada especialmente nos padrões de consumo mais sofisticados, essa sim está perfeitamente absorvida pelo centro, ele diz. Mas a grande massa, essa está excluída. Botou o dedo no negócio. A verdade é que ele botou o dedo na ferida. Piorou muito. E os seus últimos escritos são... vão nessa direção. Piorou por quê? Porque havia desigualdade, mas o Brasil avançava ainda. O Brasil crescia.
Só para vocês terem uma ideia, os economistas sabem, o Brasil entre 50 e 80 cresceu em torno de 7% ao ano. O que quer dizer 7% ao ano? Quer dizer o seguinte, a economia dobra a cada 10 anos. Certo? Se eu olhar o desempenho econômico do Brasil de 80 para cá, a economia cresce a 2% ao ano, 2,3%. Nós estamos há 20 anos parados. A economia está estagnada. Parou. Parou. Bom, parou em cima de um país que já tinha esses desequilíbrios sociais, essa desigualdade supina, essa exclusão fantástica. O que é que vocês estão vendo? Isso aí que vocês estão observando. Porque enquanto estava andando, a desigualdade existia, mas existia mobilidade social, crescimento do emprego, etc. Agora nós cortamos isso. É mais do que isso. Adotamos políticas, especialmente na década de 90, liberais. Aí o Celso Furtado vem dizer o seguinte, escreve um livrinho, que é uma espécie de manifesto de um indignado, de um quase octogenário, que diz o seguinte, chama Construção Interrompida. Diz, olha, bem ou mal nós vimos fazendo isso aqui. O Brasil tinha horizontes, agora parou. A ideia de que nós podemos ser uma nação, a ideia de que nós podemos ser uma sociedade minimamente igualitária e equilibrada, a ideia, enfim, que nós podemos construir um país civilizado, foi interrompida. Interrompeu. Eles estão nessa situação horrorosa. Horrorosa. Isso quer dizer, Celso Furtado, que é o título dessa palestra, né? E a construção interrompida. Porque bem ou mal, vinha vindo. De repente, parou. Com as consequências de toda a ordem que qualquer um pode observar no cotidiano. Não precisa ser Durkheim para saber que a sociedade vive um estado de quase anomia. Não precisa ser um grande pesquisador para saber que o desemprego é brutal. Não precisa ser um gênio para saber que a classe média está empobrecida, terrivelmente empobrecida. Etc, etc, etc. Diz, bom, e aí? Ele diz, bom, precisamos retomar isto. Algumas pessoas acham que isso é impossível. Porque hoje o derrotismo no Brasil, nós não devemos ser otimistas, imbecis, né? Botar um óculos azul, ver tudo uma maravilha. Por que que não pode fazer? Pode. Espera a educação, só coisa ridícula, né? Educação no Brasil é um negócio inacreditável. Todo país do mundo que eu conheço, decente, resolveu o problema de educação dos seus filhos, educação básica, em 20 anos. Ninguém resolve de um ano para o outro, leva uma geração para resolver, mas resolve. O último país foi a Coreia. Por que aqui não resolve? E assim por diante. Como é que um país é sério se gasta. O governo federal gasta 64, 65 bilhões de reais de juros e 30 bilhões de saúde. É sério o país? E dois ou três de educação básica, o governo federal. É sério? Se o velhinho, desculpa, né, falo isso com o maior carinho, olhou e falou, ih, que é isso? Fez um negócio bravo. Tá bravo. Ele é contido, evidentemente, assim, né? Olha ele assim. Mas quem lê ali diz, o velho tá bravo. Com toda a razão. Construção interrompida. A partir dos anos 80. Deve haver algum problema, são 20 anos. Entrou um, saiu outro, não deve ser problema de pessoas. Deve ter algum problema que esteja acima das pessoas. Desconfia-se. Desconfia-se. Portanto, o último apelo de Furtado é o seguinte. Tratemos de retomar
o nosso projeto nacional de desenvolvimento. Antes que seja tarde demais. Porque as nações perdem, como as pessoas, oportunidades. Então nós, o que vamos fazer? Esse é o problema, essa é a pergunta do Furtado. Vamos retomar o projeto ou vamos ficar olhando? Nós aqui, aí diz o velho, construção interrompida. Parou. Parou, ele sugere, porque nós, na verdade, temos que ter energia para levar adiante o país. Retomar o projeto. Corrigindo, evidentemente, o que ele tinha de malção, de errado, etc. O senhor falou que entra homem, sai homem, entra governo, sai governo, e que o erro deve estar em outro lugar, que não é possível que... aonde que estaria esse erro? Então, eu gostaria de saber quais são as outras forças ocultas, se elas são nacionais e são externas. E a outra coisa que eu gostaria que comentasse é que o senhor falou que, né, um país atrasado é aquele que não soube mais ou menos distribuir homogeneamente entre a população. Isso é ideia dos portugueses. Isso. O que o senhor tem a dizer quando agora sai a notícia de que a maior renda per capita no Brasil é em Brasília? O problema é o seguinte, a pergunta que deve fazer é o seguinte, que forças sociais, econômicas e sociais mantêm o Brasil assim? E políticas? Você pergunta. Porque não é um problema de homens. Não é? Não parece ser. De governantes mais esclarecidos. Você vê agora a dificuldade que esse governo novo que está entrando aí tem, na verdade, de alterar o curso do país. Alguma tem. O que é que nós temos dito recentemente? Nós temos dito o seguinte, o governo brasileiro, o Estado brasileiro é refém do capital financeiro, do dinheiro. Então, por exemplo, vou dar um exemplo para a senhora. A dívida pública que o senhor Fernando Henrique deixou, né, pegou com 50 bilhões e deixou com 700. Bom, mas isso é impossível. Taxas de juros absurdas. Como é que o país vai funcionar com essas taxas de juros, minha senhora? Agora, quem ganha com isso? Só abre o balanço dos bancos. Ou veja o bolso dos aplicadores financeiros. Só tem aplicações financeiras gordas? Não. Seguramente não, como eu, professor, não tem, nem magras, talvez. Ah. Sim, mas e aí? Bom, mas não é possível. Você acha que é possível isso? Você acha, o país hoje é o seguinte, o juro mínimo, né? Isso é amigo, hein? Oferta de amigo, como alguns já me fizeram. Se o professor vem aqui trazer uma oferta, um empréstimo para o senhor maravilhoso. Coisa extraordinária. Seu crédito é A. Eu digo, quanto custa? 36% ao ano. Mas não é possível. Hoje a taxa de juros é mais barata que uma empresa está pagando. O senhor acha que é possível isso? O senhor acha possível ter uma taxa básica de juros dessa? O Japão tem zero, os Estados Unidos tem dois. O senhor acha? A China nem tem, porque lá manda o pau. O sistema financeiro é todo estatizado e acabou. Pagam lá um dinheirinho de uma poupança lá para o cara, para ele ficar contente. Porque o cara poupa, né? Porque o cara diz, o operário chinês ganha 100 dólares. Coisa horrível. Simplesmente que o yuan, como nós somos espertos, nós estamos com o real valorizado, né? Como eles são imbecis, eles estão com o yuan extremamente desvalorizado. Então, é o seguinte, o cara ganha 100 dólares, mas gasta 5 de aluguel, 10 de alimentação e poupa 30. Certo? Porque as coisas são baratas. Você acha que é possível isso?
Você acha que o país vai para algum lugar? Essas taxas de juros já tem mais de 10 anos. Você acha que alguém, algum imbecil, vai investir alguma coisa? Parece um louco. Ainda investem, querem criar emprego. Mas quem tem dinheiro faz o... A melhor coisa que faz é o seguinte, botar o dinheiro no banco, dormir, porque todo dia de manhã que ele acordar, ele está mais rico. Você acha possível isso? A senhora acha, olha só o balanço dos bancos. Num grande banco, só as tarifas bancárias pagaram todos os custos. A senhora acha possível isso? A senhora acha possível esses spreads bancários gigantescos? Até o FMI escreveu contra. É uma vergonha o Brasil com spreads bancários. Tem. Bom, mas alguém ganha com isso. Quem perde? Quem produz? Quem trabalha, quem ganha, quem especula, quem tem dinheiro. Então hoje o Brasil está paralisado por causa disso. É isso. É muito simples. Desde os anos 80. Agora por quê? Porque os interesses são gigantescos. E porque os que mandam são esses. No final dos anos 50, o Brasil tinha duas alternativas. Ou fazia uma sociedade mais justa, mais equilibrada, certo? Ou, na verdade, fazia uma sociedade com a cara dessa que você está vendo aí. A Revolução de 64, o golpe de 64, é um divisor de águas no país. Nós, na verdade, eu, desde estudante já, participei disso, né? O que é que se queria? É só isso, é um país decente. Ninguém queria fazer nada, nem revolução, nem matar gente, é tudo história, conversa mole. Certo? A direita, os grandes interesses, os grandes industriais, as empresas multinacionais, os banqueiros, os caras que mandam no Brasil até hoje, é que inspiraram o golpe de 64 para manter os seus privilégios. Com um pedaço da classe média que foi engrupida. Né? A classe média se acha muito esperta. Né? Muito esperta. Às vezes ela é engrupida. Foi em 64, de certa maneira, e agora, nesses últimos 10 anos, então, que disseram para eles, olha, votem aqui na gente que nós vamos levar vocês para o primeiro mundo. Estão levando para o terceiro mundo. Ou quarto, quem sabe. Certo? Então, foi um divisor de águas. O país poderia ser outro. Como agora pode. Então, aqui não é inevitável. Hoje o país é o seguinte, nós precisamos acabar com o reino do capital financeiro e do dinheiro. É isso aí. Voltar a produzir, criar empregos, cuidar dos jovens, das suas crianças, dos seus jovens, dos seus velhos. É isso. Ou, na verdade, fazia uma sociedade com a cara dessa que você está vendo aí. A Revolução de 64, o golpe de 64, é um divisor de águas no país. Nós, na verdade, eu, desde estudante já, participei disso, né? O que é que se queria? Era só isso, era um país decente. Ninguém queria fazer nada, nem revolução, nem matar gente, é tudo história, conversa mole. Certo? A direita, os grandes interesses, os grandes industriais, as empresas multinacionais, os banqueiros, os caras que mandam no Brasil até hoje, é que inspiraram o golpe de 64 para manter os seus privilégios. Com um pedaço da classe média que foi engrupida. Né? A classe média se acha muito esperta. Né? Muito esperta. Às vezes ela é engrupida. Foi em 64, de certa maneira, e agora, nesses últimos 10 anos, então, que disseram para eles, olha, votem aqui na gente que nós vamos levar vocês para o primeiro mundo. Estão levando para o terceiro mundo. Ou quarto, quem sabe.
Certo? Então, foi um divisor de águas. O país poderia ser outro. Como agora pode. Então, aqui não é inevitável. Hoje o país é o seguinte, nós precisamos acabar com o reino do capital financeiro e do dinheiro. É isso aí. Voltar a produzir, criar empregos, cuidar dos jovens, das suas crianças, dos seus jovens, dos seus velhos. É isso.